Em aulas anteriores, a gente cadastrou os dados e também conseguimos obter essas informações da nossa planilha. E listamos né, como está aqui a listagem dos meus lanches. Só que nessa aula, eu também vou estar tá mostrando aqui para vocês a trabalhar com o List View Simples. Então, aqui é Mesas, a lista aqui todas as mesas disponíveis e, por exemplo, quando eu clicar na mesa 4, ela vai estar tá livre. Mas se eu clicar, por exemplo, na mesa 9... Então, ó, mesa 9 em atendimento, assim como está mostrando aqui na minha planilha. E quando eu clicar aqui em lanches, ele vai me mostrar a imagem e o título dela. Então, por exemplo, se eu clicar aqui em suíno, ele me mostra a imagem do suíno e o seu título. E muita gente fala que quando vai clicar, essas informações, elas estão vindo trocadas. Então, se essa for a sua dúvida, preste bastante atenção, porque eu vou estar tá dando dicas também de como você pode estar... Tá Obtendo outras informações na, nos dois tipos de lista, tanto no, no Lista com imagens, como no List View simples. Que no meu ponto de vista, o list view simples ele é o mais trabalhoso, porque o list view com imagens ele já vê o título, já vem o subtítulo, a imagem tudo pronta. E aqui no list view simples ele não traz esse tipo de informação, então a gente precisa buscar na nossa lista e trazer o índice certo. Já deixa aí nos comentários qual é a sua dificuldade para que eu possa estar trazendo vídeos. Para te ensinar né a estar tá utilizando a ferramenta aqui da planilha ou outro tipo de, de dúvida que você venha a ter. E caso você não tenha entrado aí no nosso grupo do Telegram, já entre logo porque lá a galera é muito boa e tira as dúvidas não importa a hora. O pessoal lá se ajuda bastante. Quem entrou não se arrependeu. Então, sem mais delongas, vamos lá para a nossa aula. Vem comigo. Em aulas anteriores, a gente configurou essa é nossa web view aqui e retornamos o nosso list view com imagens. Se você assistiu né, a aula anterior de como obter dados da nossa planilha Google, você vai ter feito exatamente dessa forma. E como foi que eu obtive as informações, né? Para uma list view simples. Eu fiz o mesmo procedimento de pegar o URL. Você vai pegar a sua URL. Caso não, eu só vou estar tá passando aqui por cima, porque essa aula aqui não é para obter os dados, é para clicar, né? Eu retornei aqui a minha lista dentro de um forint, do mesmo jeito daqui, ó. Retornei a resposta né, do meu conteúdo, transformei a minha tabela em texto. E eu quero duas informações, que é o que a gente tem lá: mesas e status. A mesa está na coluna 1 e o status está na coluna 2. Então, ó, mesas, coluna 1, status está na coluna 2. Retornei e coloquei elas dentro da variável. Uma variável que eu, que eu criei, né? Uma variável criada aqui dentro, ó, status e mesas. Depois que eu criei, adicionei né, na minha lista, organizei a minha lista de mesa e a minha lista de status. E aqui eu removi e removi né, a minha primeira linha, porque eu não quero. Isso aqui não me importa lá no meu, no meu aplicativo, que é só mesas e status. Eu quero a partir das informações da linha 2. Então, eu removi a primeira linha de mesas e removi a minha primeira linha de status. Então, depois de ter feito né, a remoção da primeira imagem, da primeira linha, quer dizer, o que, que eu vou fazer? Então, agora eu vou organizar dentro do meu Forit, fazendo a contagem de quantas mesas eu tenho na minha lista. Então, aqui eu pego o comprimento dessa lista de mesas e vou adicionar aqui ao meu list view. Que no caso é exatamente isso daqui, ó. Toda essa minha web view é essa minha lista aqui, organizada dessa forma. Então, se você quiser utilizar a lista normal, a lista sem imagens, né? Você vai organizá-la desse mesmo jeitinho aqui. Então, aqui eu já obtive as minhas informações. E como é que eu faço para poder clicar? Para poder clicar na minha lista de imagens, é bem simples. Você vai vir na sua list view, né? Vai pegar o clique. Depois que você pegar o clique, eu vou botar aqui no Notify mesmo. Esse daqui não tem segredo. Você vai. Provavelmente o que você tem dúvidas. É sobre o listível simples. Vou pegar aqui o show image. Pronto, pode ser esse daqui. Depois que você é, subir a sua lista né, de imagens, você vai colocar qualquer ID. Não importa o ID que você colocar aqui dentro. O título. Subtítulo não, vou deixar o título né, e vou deixar a imagem. E aqui o botão. Você pode adicionar qualquer coisa. Vou colocar o um nome curtido. Tudo isso aqui que a gente criou, né, que a gente colocou aqui dentro. Então, esse nosso show Image dialog é exatamente essa parte aqui dos lanches. Então, quando eu clicar em pickles com mostarda, a imagem, o título e o nome curtir aqui na nossa imagem. Então, aqui não tem segredo. Agora, o que é que vocês provavelmente estão se batendo? É na parte do list view simples. Deixa eu pegar aqui o meu list view. Aqui o meu list view em mesas. E quando o usuário clicar, after pick, o que, que vai acontecer? Essa forma aqui de trabalhar com a lista é diferente da outra, já que aqui ele não dá nenhum título, não dá imagem, não dá nada, né? Vou pegar aqui o meu notificador novamente e vou pegar o nosso Show Message Dialog. Aqui, ó, show Message Dialog. E como é que a gente vai pegar a mensagem e o título? É bem simples. Você vai pegar aqui em listas o Select item list, que é o Select item List, então, a gente vai selecionar o nosso título. Vai selecionar o título onde? Vamos pegar essa variável aqui mesmo, ó. E o que que a gente vai retornar? Vamos retornar o status da nossa mesa. Então, aqui, ó, vou colocar na mensagem. Lembrando que a gente está montando essa estrutura aqui, ó. Quando clicar na mesa 2, Aparecer em atendimento. Quando clicar, por exemplo, na mesa 9, em atendimento. Certo? Como é que a gente vai pegar esse status? Na, a gente vai selecionar na lista de status. Selecionar o quê? O index. Então, aqui, ó, em lists, index. Então, a gente vai pegar o index que a gente vai clicar. Vamos pegar a nossa o nosso listview. E quando o usuário clicar, por exemplo, na linha 5, então, a gente tem que saber que ele clicou na linha 5. Não vamos pegar o Select Index. Vamos pegar aqui, ó, Selection. Então, quando ele clicar na mesa 1, um, vai aparecer aqui a mesa 1. Um. E como é que a gente vai saber qual item é, é esse 5, por exemplo, que a gente clicar? Então, quando a gente clicar aqui no 5, como é que a gente vai saber que esse 5 está na linha 5? A gente vai pegar a seleção, né? selecionei o 5. E agora a gente vai verificar essa mesa dentro da nossa global de mesas. Então ele vai pegar, né, o índice dessa minha seleção. A seleção é exatamente o que o usuário a seleção é exatamente o que o usuário clicar. Se ele clicar na 6, eu vou saber. Se ele clicar na 8, eu também vou saber. E daí ele compara se essa 8 está dentro da minha lista de mesas. Se essa mesa 8 tiver dentro da minha lista de mesas, então, ele vai exibir a mensagem para mim, né? E o título. Como é que a gente pode botar o título? O título a gente pode botar simplesmente aqui a mesa. Aqui é o status e aqui é a mesa. E o botão, a gente coloca só um OK. E com isso daqui já está formada a lógica. Se você precisasse é, colocar outras informações. Outras informações você teria que vir aqui no seu WebView. Então, teria que vir aqui no seu WebView. E carregar mais informações. Então, se você tivesse uma terceira coluna, você criaria uma terceira coluna aqui. Colocaria a variável global. Informaria que é a terceira coluna. Removeria a linha 3. Somente isso. Depois que você removesse a linha 3, aí você poderia trabalhar aqui dessa mesma forma. Então, se eu quisesse. Se tivesse uma terceira coluna, duplicava. Então, aqui, ó. Vamos supor que eu tivesse uma terceira coluna. E a coluna fosse de o nome do cliente. Então aqui você escolheria, né, nome do cliente, e essa parte aqui ela ficaria do mesmo jeito, você não alteraria. A única coisa que você altera é essa variável daqui de cima. Se eu colocar, por exemplo, aqui, ó, meses, ele vai me retornar a minha mesa também. Então tanto faz eu utilizar a seleção aqui como utilizar essa minha variável de seleção de lista aqui também. Isso é a mesma coisa disso. Aqui na nossa programação, OK? Então espero que esse vídeo tenha te ajudado aí, né, na sua dificuldade e qualquer dúvida, deixe aí nos comentários para que eu possa estar tá trazendo novos conteúdos aqui relacionado à nossa planilha do Google. Até a próxima aula.